Está tudo bem aí embaixo? Foi terrível. Tudo foi abaixo. Engolido pela terra. Em todos os meus... Oh, Deus! Eu nunca vi uma catástrofe assim. Tem esperança, papai. Os grupos de buscas estão fazendo todo o possível. Por aqui! Bom, deixa eu ver. Área afetada? É bem grandinha. Precisa de um toque sutil. Obrigada. Isso não podia esperar até de manhã? Essa gente toda não vai a lugar algum. Ai! Uma mãozinha, Al. Socorro! Eu não consigo sair! Bom trabalho, Abu! Deixa que o pessoal cuida disso, Aladdin! Que bom, gente, bem na hora. O quê? Você demorou demais, pivete. Poupe suas forças, Abu. Outros ainda precisam de nós. Temos uma emergência desse lado e daquele ali. Nos separamos. Leve o Abu. Vamos levantar muito peso, Abu. Quase, mas ainda é pouco. Socorro, socorro! Me ajudem! Mamãe ainda está lá. Fique calmo, vamos salvar a sua mãe. Mas e se os bichos papões chegarem primeiro? Vamos devorar ela. Sei que está escuro e assustador, mas os bichos papões não existem. São só historinhas para crianças. Mas eu vi eles. Eles ainda estão lá. Eu estou aqui. Vamos lá, tapete. Existem camadas desconhecidas da antiga Ágraba sobre nossa moderna cidade. Pode haver qualquer coisa lá embaixo. Cuidado com os degraus. Eu estou bem, tapete. Tire ela daqui antes que desabe mais alguma coisa. Teias!